Será que essa plataforma vale a pena? Se você está com dúvidas e quer jogar nessa plataforma, recomendo que você assista esse vídeo aqui até o final, porque além de te mostrar a minha experiência, além de te revelar a minha experiência, eu vou te contar aqui também como que eu consegui atingir quase 23 mil reais em 2 meses jogando nessa plataforma. Esse aqui, ó, é o meu resultado. Tem muita gente que fala que conseguiu atingir, sei lá, 10 mil, 20 mil, 30 mil, mas não mostra realmente o resultado. Então assista esse vídeo aqui até o final, tá, pessoal? Tem muita gente que me pergunta, será que realmente existe uma plataforma que paga de verdade? Uma plataforma pagante? Sim, pessoal, existe. Cerca de quase 3 meses, ok? Mas foram 2 meses que eu comecei a realmente jogar praticamente todos os dias. E antes de eu falar aqui da estratégia, eu quero te atentar em relação a duas coisas. Primeiro, não pega a estratégia que eu vou te revelar e tente jogar em outra plataforma, até porque a estratégia que eu mesmo desenvolvi, que na minha opinião é a melhor plataforma para você conseguir ganhar dinheiro hoje no Brasil em 2024, ok? E olha que eu já joguei em diversas plataformas. Então você vai se cadastrar, o link da plataforma vai estar logo aqui abaixo, fixado nos comentários desse vídeo e também logo aqui abaixo na descrição desse vídeo. Você vai entrar lá, vai se cadastrar e vai fazer um depósito de pelo menos de 30 a 50 reais. Não recomendo que você deposite um volume mais baixo do que isso, porque você não vai conseguir ter resultados, ok? Então, de 30 a 50 é um valor ideal, e foi com esse valor que eu comecei. Eu comecei com R$ 50 e fui escalando, escalando, escalando até ter esse resultado aqui. Então, se eu conseguir, obviamente você também pode conseguir, ok, pessoal? Lembrando também que a plataforma te dá bônus gratuitos, te dá rodadas ilimitadas. Todos os dias você consegue ter bônus gratuitos lá e tem muitas plataformas que não fazem isso. Então, beleza, se cadastrou, depositou lá de 30 a 50. O que eu recomendo agora? Quais jogos a gente vai jogar? Dê prioridade a jogos slot. Com os jogos slot, pessoal, que eu consegui mais ter resultado. Então, vou te revelar aqui uma estratégia para jogos slot, ok? Pode ser para qualquer jogo slot. Não se prenda ao jogo, se prenda somente à estratégia, ok? Então, você pode jogar Fortune Tiger, Fortune Rabbit, Fortune Ox, Fortune Dragon, qualquer jogo de slot, tá bom? Então você vai entrar, por exemplo, no Fortune Tiger. Você vai começar girando 12 vezes no modo turbo com bet de 50 centavos. Já anota aí, Fortune Tiger, pode ser qualquer jogo, ok? Vai girar 12 vezes no modo turbo com bet de 50 centavos, depois mais 15 vezes no modo automático, com o modo turbo ligado com bet de 50 centavos, e depois mais 10 vezes no modo normal com bet de 50 centavos. Então já anota aí e faça essa estratégia 3 vezes. Eu tenho certeza que o jogo ele vai soltar a cartinha para você de mega ganho. Assim que soltar, o que é que você vai fazer? Você vai, aqui, digamos que seja o jogo, ok? Você vai sair do jogo, vai esperar cerca de 1 minuto, ok? E depois vai voltar no jogo novamente. E por que que a gente vai fazer isso? Porque o jogo ele tem um algoritmo. Se o jogo identificar que você teve um ganho e depois você vai jogar de novo, novamente, o jogo não vai te pagar. Então, nessa de sair, a gente meio que burla o algoritmo, ok? A gente meio que burla o algoritmo para a gente conseguir ter mais e mais resultados. Então, faça isso, pratique essa estratégia todos os dias e assim, tenha uma meta de ganhos por dia. Então, tenha uma meta de ganhos, por exemplo, se sua meta de ganhos atingir R$ 100 por dia, bateu essa meta, sai do jogo e volta no outro dia, ok? Então, essa estratégia. Recomendo que você jogue na plataforma, porque, na minha opinião, ela é a melhor plataforma de apostas hoje, que é uma plataforma realmente confiável, que te paga de verdade. Então, o link da plataforma vai estar logo aqui abaixo nos comentários fixado e também aqui abaixo na descrição desse vídeo. Então, entra lá, se cadastra. Esse foi o vídeo. Se você não entendeu, assista esse vídeo aqui novamente ou deixa aqui embaixo qualquer dúvida nos comentários desse vídeo que eu vou estar te respondendo. Valeu e até a próxima. Fui, tchau, tchau.